Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui do Ateliê Arte Coisas. Hoje, projetinho duplo, então no período da tarde nós desenvolvemos essa maletinha super fofa. E agora, na aula da noite, a gente vai fazer um mini álbum, como prometido aqui, como eu mostrei para vocês. Já vejo muitos rostinhos aqui chegando, entrando para acompanhar essa live. Fico muito feliz. Então, ó, agora a gente vai fazer então o fofíssimo do mini álbum em formato de janelinha. Vou pedir para o Gui colocar na câmera 2 aqui para eu mostrar para vocês. Então, quem está chegando agora que não soube, né, que não sabe, às 14 horas nós fizemos essa maletinha aqui com craquelê, toda forradinha por dentro, a técnica aqui de imitar janela, lá. Então, um projeto bem fácil e bem fofo. E agora a gente vai fazer o mini álbum. Agora, desde o comecinho, certo? Deixa eu dar boa noite pro pessoal que tá chegando aqui, que eu já ouvi vários roxinhos, a Fê, Yara, boa noite, seja bem-vinda. Rê, super beijo, seja bem-vinda. Jetima também, seja bem-vinda. Tânia Filippini, Lucinda, Sulamita, super beijo. Eliette, Meire, boa noite, viu? Isso mesmo, gente, vão compartilhando. Zaida já tá aqui com a gente, super beijo. Marcinha também. Oi, Carol, beijo, beijo. Muita gente aqui no Instagram também, Mel, Lilian, Cíntia Dias, Jalminha. Muito obrigada pela presença, viu? Vamos começar então? Ah, deixa eu só lembrar vocês que hoje tem a ligação premiada, quero só ver. Tem alguém que já tem os dois trechos da frase? Quero só ver se tem gente que já sabe os dois trechinhos e que vai pegar o terceiro trecho e vai ligar aqui pra gente. Quero só ver. Não tenham vergonha, viu? A gente quer que todo mundo concorra. Ah, obrigada pelo carinho. Sofia também, Lucimar, super beijo. Então vamos lá. Eu vou mostrar para vocês. Depois eu vou trazer o lançamento para quem não tava na live das 14 horas para vocês verem. Mas por enquanto eu vou mostrar então o que faz parte desse albinho, tá bom? Desse kit, como vocês sabem. Todas as nossas lives têm os kitzinhos disponíveis lá no nosso site, que é o www.ateliêarticoisas.com.br. Então, nesse kit do albinho, que eu comentei à tarde, na verdade a gente tem três opções de compra: só o álbum, só a maleta, ou o álbum e a maleta. Então, já o conjuntinho, certo? Então, nesse álbum, nessa live que só vai, que for só o álbum, então vai. A cartonagem, muita gente me pergunta, a janelinha, como você cortou? A janelinha, a gente já vem cortada a laser, tá? Por isso, a perfeição nos detalhes. Então, essa primeira parte, que inclusive eu já pintei, vou mostrar para vocês depois. É a capa do álbum. E o restante, ó, já vem todo assim no roller, tá vendo? Já vem tudo pronto, então, pra gente. Então, vem o albinho, certo? Vem também a cartela de flores, essa cartela de flores, que a minha não tá aqui, inclusive. Vem a cartela de detalhes decorativos, que eu mostrei para vocês como lançamento, inclusive a minha já tá pintadinha aqui. Quando a gente for usar, eu vou mostrar todos os outros modelinhos para vocês, mas a desse kit acompanha essa cartelinha. E aí as folhas pra gente montar esse projeto, que são. Vou mostrar aqui para vocês. Uma folha de recortes lá da coleção do Antônio, que é a coleção Encanto de Flores, essa que a gente está usando, certo? Uma folhinha então dessa. Vai um detalhes decorativos de craft que eu usei para fazer os tapetes desse álbum. Então, ó, os tapetinhos foram feitos com craft, vai as duas folhas que são necessárias para fazer os tapetes. E daí também vai todas essas folhinhas da coleção, uma de card, que a gente usou para fazer as abas, que vocês vão ver durante a execução do projeto. Três folhinhas da coleção, na verdade são 12 a total, mas três folhas a gente vai utilizar para fazer a forração do álbum, que é o que a gente vai começar fazendo, tá bom? Então, bora lá começar. Vou dar as dicas, as partes que eu já adiantei para vocês, e aí eu vou ensinar vocês a forrarem, quem ainda nunca viu a forração de quando a gente tem uma peça em roller. Tá bom? Vamos lá.
Eu deixei uma aqui, a primeira, na verdade, que é a que aparece a janela aqui. Eu vou deixar aqui meu alvinho de ladinho, ó. Até para quem for chegando ter acesso aqui. Então, a primeira que a gente vai forrar é essa daqui. Depois eu volto a falar da pintadinha, tá bom? Que a gente vai fazer a técnica junto da pintura. Então, a primeira vai ser essa daqui. Então, a gente vai forrar a parte da frente e a parte de trás. Esse aqui eu vou deixar de ladinho. Tô vendo mais roxinhos por aqui. Lelo, Helena, Zaira. Que bom que tem gente que já tem trechos da frase, hein? Quero só ver. Não pode ter vergonha de ligar e falar comigo ao vivo, que eu vou adorar estar aqui com vocês. Maria do Carmo, boa noite. Seja bem-vinda. Isso mesmo, gente. Vão chamando todo mundo. O pessoal do Insta aqui também. O pessoal do YouTube também. Super beijo. Sejam bem-vindos. Então, ó. Essa folha aqui. Deixa eu pegar a inteira para vocês entenderem. Com uma folha a gente consegue fazer quatro partes desse projeto, consegue encapar quatro partes desse projeto. Então, que nem nessa folha, aqui e aqui eu utilizei a parte xadrez. E nessa parte que sobrou, eu vou usar essa parte da janela e no avesso eu vou usar aqui. É claro que se eu medir aqui, ó, deixa eu pegar para vocês verem. A gente vai usar um lado aqui, outro lado aqui. E aqui, ó, não dá, então a gente vai ter que usar de assim, certo? Depois assim. E aí a gente vai fazer uma emendinha. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, alguns ladinhos a gente faz uma emenda com o próprio papel. Papel colado lado a lado. Isso tudo pra gente aproveitar o papel, gente, pra gente não desperdiçar, ó. Porque às vezes por causa de um pedacinho eu vou ter que usar uma nova folha. Não, eu faço uma emenda. Normalmente a coleção é toda coordenada, então vai ficar até aqui um detalhe. Tá certo? Ah, Zaida! Não, eu quero que vocês tentem. Eu quero que vocês tentem. Eu adoro. Vocês sabem que eu fico super emocionada nesse dia da ligação. Oi, Mara! Seja bem-vinda. Rosilda também, boa noite. Obrigada pelo carinho, viu? Então, eu tirei dessa folha, tá, gente? Então, sempre vão fazendo, encaixando as janelinhas para que elas caibam todas e vocês consigam encapar com essas três folhas. Então, para fazer o projeto de scrap, a gente sempre usa a cola da My Memories aqui, embora eu seja DT, mas assim, a qualidade realmente é ótima para o scrap. Então, uma cola livre de ácido, né? pH neutro, enfim. Então, a gente tem aqui, pessoal que não conhece aqui. Pode ver, pessoal, no Instagram. E aí eu gosto de aplicar ela com um rolinho de espuma. Então, ó, vou vir aqui. Coloco numa quantidade generosa, porque tá calor. E aí eu venho, ó, com o meu rolinho. E vou esticar aqui. Posso colocar num pratinho também, se eu quiser, tá, gente? Não tem nada, não. Só deixar bem uniforme. Tô vendo todo mundo marcando. Ai, que gostoso. Deixa eu deixar aqui apoiadinho meu rolinho num paninho. E aí eu vou vir aqui, ó. E vou passar a espátula. O Gui, pro pessoal que quer comprar, até domingo vai ter desconto. Como que tá a nossa promoção do desconto? Pode, sim, inclusive pro WhatsApp e 10% de desconto. Gente, então, ó, reforçando aí, pessoal que quiser comprar o kit, lembra semana passada, na verdade, semana retrasada, a gente já tinha deixado a informação de que a gente teria promoção para as compras até domingo. Mas a gente não tá conseguindo fazer pelo site. Então, o desconto para quem comprar até domingo é pelo WhatsApp. Então, a Cami está aí super atenta nas nossas lives. Então, quem tiver interesse em pegar esse kit todo com descontinho até domingo, peça pelo WhatsApp do Seja bem-vinda. Lindo esses papéis, né? Para quem não conhece a coleção do Antônio. Olá, quem
tá lá, Antônio Barbosa, boa noite, Gabi, povo querido. Obrigada pelo carinho, Antônio. Marco, também seja bem-vindo, isso mesmo, vamos chamando todo mundo que a gente só tá começando. Então eu venho, ó, dou uma forçadinha aqui, pra marcar bem, e percebam que, ó, pra facilitar o meu trabalho na hora de lixar, eu faço esse corte aqui, tá certo? E agora eu vou lixar pra dar aquele acabamento de quebrar o fio do papel mesmo, tá bom? Então vamos lá. Gui, põe na câmera 1, só pra eu lixar aqui. Então, ó, aqui a gente vai lixar como se fosse as peças mesmo de MDF. Só pra eu ter mais firmeza, tá bom? Tá tudo bem, Gui? Só pode tirar o excesso. Tá certo? E aí, aqui eu começo com a lixinha fininha. Aqui nesse beiralzinho. Você vai mudar a câmera? Começo com a lixinha fininha aqui. E aí, depois eu vou com a lixa mais grossinha. Então, ó, lixinha fininha aqui. E depois eu vou com a mais grossinha, tá certo? Volto na câmera 2, Gui. Na câmera 1, tem 3. Ó lá. E aí aqui eu já venho, ó. Pode voltar. Jogo de câmeras. Achando, né? Às vezes é bom perguntar, porque às vezes a gente lembra, né? O artesão às vezes lembra com mais facilidade do projeto. Imagina, sempre que precisar pode perguntar. Sandra Modesto, super beijo. Janaína também, Valéria, boa noite. Lucimara, que bom te ter aqui. Essa coleção é uma delicadeza, difícil escolher uma, é mesmo. Pessoal do Insta também entrando, Fabiane, Deia Ramos, Cássia, Lilian, sejam muito bem-vindos, Vânia. Então, ó, lixei aqui, já dei aquele acabamento bem delicado, né? Fica bem fininho, ó. Porque fica sem aquela ponta do papel. Então, assim, não descola. E aí, o que eu posso fazer aqui? Eu tenho duas opções. Ou eu posso furar com a crop. Chegou o crop, né, Gui? Chegou. Quem tava precisando, gente, da crop, que é a que perfura e coloca ilhós, tem lá no nosso site, viu? Ficou um tempão sem vir, por conta de importação e um monte de coisas, mas agora tem lá no nosso site. Então, ou eu vou aqui e perfuro com a crop já, né? Faço o furinho aqui bem facilmente. Ou eu venho com um agulhão. Tá aqui meu agulhão. Aquele que eu sempre mostro pra vocês, que ele fica mais grossinho. E daí eu faço aqui, ó. E faço um furinho e vou até o final. Ó. Que também, né, também tá ok esse acabamento também. Certo? O legal do crop é que eu coloco o ilhós, que é o que eu vou fazer aqui pra dar um acabamento. Mas quem não tem também, pode deixar assim. Sem sofrimento também, tá? Eu vou fazer isso, mas apesar que eu vou fazer daqui a pouco, né, gente? Que eu tenho que ficar pra trás ainda. Ó a emoção do momento. Todo mundo tá amando, tenho certeza, Antônio, tenho certeza. Simone, tem sim. O kit tá lá no site. Pra quem tá chegando agora, eu vou só reforçar isso. A gente fez 3 opções de kit. Ou só a maletinha, ou só o mini álbum, ou o conjunto do kit, tá? Então você tem 3 opções lá. Atente-se à foto, porque na foto vai estar o que faz parte daquele kit. Então tem uma foto que só tem a maletinha, uma foto que só tem o álbum e a foto que tem o casadinho dos dois, tá bom? Então já tá lá disponível. Aliás, já tá disponível também a live da Claudinha e a live da Deca Zagrande que ela fez em dezembro também tá lá disponível, que a gente não falou mais
sobre esses kits, mas estão lá o mini álbum da Daia e o mini álbum da Claudinha Pavan, que inclusive o da Claudinha Pavan é com essa coleção também, uma outra estrutura de álbum, mas vale muito a pena vocês conferirem, tá bom? Qual é o valor dessa ferramenta? Você sabe que. Diga. 320. 320. Mas uma ferramenta para a vida inteira aí, né? Esse detalhe que ela coloca do Ilhosa aí. O pessoal tá perguntando. Linda peça, obrigada. Queiroz, não se preocupe porque a live está salva em todas as plataformas, tanto no Facebook, como no Instagram, como no YouTube, tá? A das 14 horas. Então vai ficar, não fica lá no site, mas fica no YouTube. Quero espirrar. Eita. Qual o valor do kit, Gui? Você sabe? O valor do kit? Do kit completo? É o pozinho desse. Boa Completo noite. 133,10. O kit completo, 133,10. Então, o kit completo, gente, vai a maletinha, vai a cartonagem, vem todos os papéis, a quantidade de flores e tudo mais. Só o álbum 79,40. Só o álbum 79,40. E a maleta, só a maleta 65,80. E só a maleta 65,80. Eu comentei, né? Vou comentar de novo porque às vezes o pessoal não tá. Tem uma diferença do valor da maleta junto com o álbum, porque na verdade, quando eu fiz o projeto, eu fiz casadinho. Então, eu usei uma cartela de apliques e uma cartela do papel de recortes. Mas quando a gente separou, eu tive que colocar um para cada um para não ficar faltando detalhes nos projetos. Então, por isso que vocês ganham aí um desconto, porque na verdade vai a quantidade certa quando tá os dois juntos, né? Não fica. Não teve essa separação, tá certo? Alvina, super beijo. Obrigada, Tânia. Amém, amém, viu? Esse pozinho aqui, ó, ele faz eu espirrar. Oi, Maristela. Obrigada pelo carinho, viu? Marisa, boa noite também. Paulinha, boa noite. Seja bem-vinda. Obrigada, Jaque. Obrigada pelo saúde, viu? Então vamos lá. Vou fazer só aqui esse outro lado para já colocar o ilhós. Vou só lixar aqui rapidinho. Enquanto isso, vou deixar aqui para vocês verem, ó. Não vou nem falar por que colocar na câmera 1. Para vocês irem vendo o lançamento. Será que dá para ver bem, Gui? Aqui, o lançamento das cartelas de detalhe decorativo. Olha que lindo. Dá reflexo? Poxa. Então depois eu mostro. Acho que quando apaga não melhora muito, não. É. Tudo bem, depois eu abro mesmo. A gente encapa. Eu gosto dessa estrutura de bolo porque ele fica bem firme a página, né? Pronto. Aí a gente dá só um acabamento com a lixinha fininha aqui. E ó, já encapou então os dois ladinhos. Boa noite, Feli. Ah, obrigada pelo carinho, Paula. Já voltamos com a todo vapor. Então fiz dos dois lados. Depois eu mostro para vocês com cuidado, então esses daqui, porque vale muito a pena vocês verem. Então ó, os outros eu já encapei estão todos encapadinhos. E aí aqui agora eu vou fazer então a perfuração de novo e colocar o ilhão, certo?
Então, cadê meu furinho? Tá aqui. Vou vir aqui. E vou colocar. Vou furar. E vou furar aqui. Então vamos lá. Aí eu encaixo aqui meu ilhós para dar um acabamento. Sempre gosto de mostrar isso porque às vezes tem gente que não conhece essa função, esse detalhe da crop. Então, ó, aqui na ponta vocês vão reparar que tem o formato do ilhós. É exatamente o desenho do ilhós, ó. Então, sempre que rolar uma dúvida, tá vendo que tem aqui o ilhós? E é ele que vai aqui. E aqui onde está escrito base é onde vai ficar na parte de baixo, tá? Então, sempre que tiver dúvida, lembra de olhar onde está esse desenho. Porque às vezes a gente quer colocar e coloca errado. Olha lá. Fica bem perfeitinho. Deixa eu tentar mostrar pro pessoal do Instagram. Boa noite. Nateliê, de Nateliê, de Nateliê. Olha lá, aqui estão, aqui, né, na verdade, está escrito base e aqui tem o desenho do ilhós. Então, essa é uma dica muito legal. Essa ferramenta é o sonho de consumo, né, de muita gente. Então, para não surgir dúvida, tá? Então, eu vou colocar na minha outra paginazinha. Ah, perdi meu ilhós. Vou pegar outro aqui. E aí, já vou deixar prontinha. Pronto. Então, ó, coloquei aqui e o acabamento atrás. Então, aqui eu já tenho, eu fiz essa sequência. Vou mostrar pra vocês, pra quem se animar e for fazer, for comprar um kit e tal. Depois, eu sempre posto a página, as páginas, página a página, pra servir de inspiração pra vocês, tá? Então, vamos lá. Então, na primeira folhinha, ali, ó, na primeira, na capa, eu passei a tinta acrílica branca. Então, quem for fazer o kit em casa, pode pintar naturalmente, como se fosse um MDF. Pintei, sequei, só não precisa lixar, porque ele não fica áspero. Então, tanto com a tinta acrílica, como com a tinta PVA branca, você vai conseguir um efeito bem legal, bem branquinho, como essa que eu fiz. O branco foi uma sugestão minha, porque eu quis fazer uma janela provençal, mas você pode usar aí qualquer cor, até o tom mais esverdeado, como é a janela do papel, tá bom? Então, tinta branca. Não começo, eu errei algumas vezes e elas ficaram feias. Isso, eu também, Elidio. No começo, quando eu não sabia desse desenho, eu colocava às vezes ao contrário, ilhós. E aí, aí acaba que ele amassa, né? Oi, Rosângela, seja bem-vinda, boa noite. A Lourdes também, boa noite. É verdade, a Lelo disse tudo, isso mesmo. O Lelo disse tudo, olha, disse tudo. Vamos lá, então. Acabamento é tudo mesmo nessa hora. Ah, achei meu ilhós. Tá bom, agora eu guardo ele. Ops. Então, outra coisa que eu fiz, gente. Então, suponhamos que a gente vá encapar. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. Não, essa não é a de encapar. Então, ó. Janela, xadrez. Xadrez. Bolinha. Parte da bolinha, certo? Parte da moldura. Então, foi quando eu usei aqui. E aí, tive que fazer aqui, ó, a emendinha que eu falei. E depois vai sobrar mais uma parte do xadrez. E eu fiz mais uma emendinha. Então, as folhas que vocês vão encapar são essas duas. Usando dessa maneira e aqui deitadinho, tá bom? Então, dá pra encapar bem fazendo emendinhas que sobram com o próprio papel. Feito isso, a gente vai vir pra essa folha aqui. Que também acompanha o kit. Olha lá. E aí eu já tirei uma janelinha aqui. O que que eu fiz nessa folha? Deixa eu ver o código aqui. Modelo nunca desista. Na 10, que acompanha o kit. Eu risquei 3 vezes já a janela. Risquei aqui pegando essa parte floral.
e risquei aqui pegando essa parte floral, e nessa parte que não tinha nada, eu risquei ela de lado. Então, isso vão ser as nossas abas. Eu já deixei uma cortadinha para vocês verem aqui, mas ó, só vir aqui com essa aqui, na verdade, né, ó, para vazar o coração, risquei e cortei na tesoura, tá certo? Então, sem segredo nenhum. Vou até mostrar como eu faço a parte do coração para vocês, para facilitar. Mas uma eu já deixei aqui recortadinha para vocês terem uma noção. Uma dica importante: risquem com o lápis ou com o grafite, se for o lápis bem apontadinho, ou com grafite, para não exceder tanto, né? Sempre que a gente risca alguma coisa, a gente ganha aqui a margem. Então, se for um lápis, risca com ele bem apontadinho para não crescer tanto. E risque antes de pintar, porque senão quando você pinta e você passa o lápis aqui, ele vai riscar o grafite. Então, faça essa parte aqui antes de pintar aqui a janelinha, tá bom? Olá, mãe, gente chegando, Ana Paula, Marlene, Aurelene, super beijo, Zilda, Thaís também tá aqui com a gente. Então eu vou cortar uma pra vocês verem como eu fiz. Risquei bonitinho, que aí a gente vai ficar com duas janelinhas pra eu decorar, né? Então eu vou vir aqui. Deixa eu tirar essa janelinha daqui. Vou tirar aqui ela. Aqui. Aqui ficou meio tortinho. Deixa eu passar de novo. Aí, o que eu vou fazer? Nessa parte aqui do vinco, ó, nessa parte que, na verdade, ela abriria, eu vou vincar com a minha guilhotina aqui, ó. Pra ficar a abinha. E aqui também, eu vou fazer isso. Aí só se atentem pra não passar a guilhotina, tá bom? Pra não passar a lâmina, quer dizer, pra não passar a lâmina e perder isso. E aí aqui eu vou tirar na tesoura mesmo. Deixa eu pegar uma tesourinha aqui. Eu venho e tiro no próprio desenho, ó. Já tiro o lápis e eu vou mostrar como é que eu vazo o coração. Tem gente que vaza o coração no estilete, né, gente? Mas eu não gosto muito do... Eu não gosto nada, na verdade, do estilete de precisão. Então, eu prefiro cortar na tesourinha. Então, ó, eu venho. Essas janelinhas eu criei justamente pra fazer uma interação no álbum e ele não ficar tão, tão maçante. Antes de colar ali, eu vou mostrar pra vocês. Então, ó, faço o desenhinho e aqui eu faço um furinho, outro furinho, aí eu faço assim, ó, eu faço um picote até a ponta, opa, um picote até, tipo um Y, ó. Pessoal do Insta, tipo um Y aqui. Obrigada pelo carinho, Elisete. Super beijo, viu? Eu fico feliz com vocês aqui sempre com a gente. Hoje em especial, né, dobradinha de Gabi e tendo a nossa audiência que acompanha desse projeto. Fico muito feliz. Ó, aí como eu já fiz essa aberturinha aí, eu consigo movimentar minha tesoura. Olha lá. Pego uma tesourinha de pontinha fina, faço a mesma coisa. Então, ó, faço um até a ponta, faço aqui... E depois eu só entro com a tesourinha.
Sim, Luciana, temos o álbum sim. Poderia, Elisete, poderia usar o furador sim, tá? Eu quis usar o coraçãozinho, porque aqui, por conta da distância, eu acho que o furador não chegaria, né? Porque, né, o furador tem pouco espaço aqui, né? E de lado talvez você não consiga também. Então, eu vazei o próprio modelo da janelinha, porque aí quando você vai colar ali sob o roller, você vai ver que vai ficar bem charmosinho. Mas poderia usar sim o furador, não tem nada não. Eu não entendi uma pergunta aqui da Diana. Esse modelo é pago ou é gratuito? Eu não entendi a sua pergunta. Então, ó, aqui vazei nosso coraçãozinho, bem bonitinho, certo? Bom, é isso. Ó, é natural que aqui, gente, falte um pouquinho, tá? É pelo próprio formato da janela que, na verdade, quando a gente corta, ele não tem, não acompanha. Mas não vai dar diferença nenhuma, vai dar super certo. Oi, Fabi! Então vamos lá. Então, esse aqui eu vou deixar pra cortar depois e vou ficar só com essas duas aqui, ó, que já estão prontinhas, tá vendo? E aí, eu acho que a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer a capa para depois ir decorando algumas páginas do nosso albinho aqui, certo? Então vamos lá. O Gui, sabe o que eu vou precisar? De uma cartela de flores. Você pode pegar? Eu esqueci a minha cartela de flores. Eu não sei se tem dessa. Se não tiver dessa, pega da estampadinha que tem esses tons. Então vamos lá. Passamos aqui a. Ah, estampadinha. Estampadinha, que elas são todas. Mas antes eu esqueci mais uma coisinha. Um pratinho ali, ó, de tinta. Aquela que é de bolinha e tal. Você vai ver ela coloridinha. Mas antes você me dá um pratinho. Tá ali dentro da caixa verde. Pratinho. Outro beijo enorme pra Sofia, Fabi. Manda um super beijo pra ela. Obrigada. Então, ó, passamos a tinta acrílica, ou como eu disse, pode ser a PVA também fosca. E aí a gente vai pegar uma gotinha só da tinta rústico, tá? Ou marrom, ou tabaco, algum tom escuro, tipo café, alguma cor assim, pra gente fazer essa falsa pátina. Pega um pincel ou de cabo amarelo, ou um pincel próprio de pátina, e vou, ó, sujar meu pratinho aqui bastante, ó. Vou tirar o excesso dele para eu fazer esse detalhe. Deixa eu pegar um plástico aqui. Eu vou apoiar em cima desse daqui, ó, para não sujar minha base de corte. Bem sequinho, eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Como se eu estivesse limpando o meu pincel na janela. Olha lá. Então ele já faz uns fiozinhos, ó. Dá pra ver a diferença? Ela toda branca. Uma técnica que a gente chama de falsa pátina, pátina seca. Bem tranquilo de fazer. Faço na vertical e faço na horizontal também. Pode ser aquela ali. Ah, não, pode ser essa? Era essa mesmo que eu queria. Era essa mesmo. Então faz tanto na horizontal como na vertical. Olha lá. Aqui. E atrás também faz esse efeito. Boa noite, Célia. Super beijo. Na verdade, é para realmente dar uma sujada nessa janela.
só um pouquinho, faz o seu gosto aí. Eu gosto assim, bem clarinho, que eu acho que dá uma ideia meio de janela provençal. E aí também vou colocar o Bios, pra ele ficar combinadinho. Peraí que aquela hora eu misturei tudo aqui. Pra ele ficar combinando com o álcool. Então, eu vou colocar aqui no furinho. Cadê minha croque? Tá aqui. Vou colocar aqui e vou fechar. Esse aqui. Bem facinho, né? Gui, tem a tesoura laranjinha no site? Eu acho que acabou. Deixa eu ver. Não tem aqui na loja física? Certo? Prontíssimo. Aí só falta a decoração aqui. E aí a gente começa a parte de dentro também. Então vamos lá. Antes de começar a decoração, vou mostrar pra vocês então as possibilidades que eu fiz de abinha aqui, tá? Pra quem não viu aí o albinho inteiro. Então, ó, a janelinha que a gente vai fazer agora a colagem. A segunda página, então, tem a janela, como a gente colou, e o xadrezinho, certo? Tem no site? Tem lá no site sim, tá bom? Algo mais artesanato. Tem lá no site sim essa tesourinha. Tesoura. Obrigada, Marlene, pelo carinho. Bordado. Marli, super beijo, seja bem-vinda. Tesoura de bordado micro serrilhada. É só você pesquisar lá na busca como tesoura de bordado micro serrilhada, tá certo? Então vamos lá. Obrigada, Zaida. Obrigada, meu amor. Então, ó, essas abinhas aqui, gente, nada mais são do que os cards que a gente vai recortar das folhas. Então, eu vou montar com vocês essas duas páginas. O restante vai ser uma continuação com a mesma ideia. Então, tipo, sempre vai ter na página da esquerda uma aba, e aí decorada de várias maneiras. E aqui eu sempre mantive a ideia da janelinha. Tá vendo que aqui, ó, eu consigo fazer esse movimento? Então, eu abro a janela, eu tenho um cardzinho aqui. E depois, quando eu fecho essa janela, eu tenho mais uma opção de foto. Tudo isso pra gente conseguir colocar mais foto. Porque a gente não pode esquecer que o objetivo principal, além de decorativo, é registrar os momentos, né? Escrever sobre aquilo, é colocar grandes quantidades de foto. A gente precisa registrar mesmo. Então, ó, sempre uma abinha. E aí tem a nossa decoração, né? E aqui a janelinha, ó, janelinha com a abinha, tá vendo? E aqui por último, mais uma aba. E ó, mais uma janelinha aqui. E quando eu abro aqui, tenho mais opções de fotos, tá bom? Então é tudo isso. Claro, claro, sim. Algo mais artesanato? Eu vou... Amanhã mesmo eu fotografo as páginas separadinhas pra ficar aí de inspiração pra vocês, tá bom? Mas a gente vai montar essas duas aqui na íntegra, aqui. Então, vamos lá. Aí eu vou deixando a cola quente esquentar pra depois a gente montar a nossa capa. Ô Gui, você consegue digitar aqui o... Aí, quer dizer, o site? Que tem pessoal perguntando do Instagram. Então, vamos lá. Os cardzinhos... Vou mostrar da onde eu tirei. Então, a gente tem aqui a folha de cards e a folha de elementos. Certo? Folha de cards, folha de elementos. A folha de cards eu usei quase que toda, só não usei as janelas no álbum e não usei o carro também, porque eu achei um pouco grande pro projeto. Mas o restante eu recortei ela inteira, tá? E os cardzinhos eu recortei todos aqui na medida que o próprio card tem, tá certo? Então, vamos lá. Vou achar aqui o cardzinho que eu usei, que foi esse aqui do relógio, ó. E esse daqui foi o dessa mensagem, que ficou bem nessa flor verde, tá? Vou utilizar nessa página também aqui os recortes que eu já fiz aqui antes. Deixa eu pegar eles aqui. Vou utilizar os dois tênis, né, pra ficar ali. Vou utilizar a borboletinha. Aqui eu vou utilizar
uma cartinha dessa e vou utilizar essa partezinha aqui do, como se fosse um pergaminho aqui, certo? Então vou utilizar esses para montar essas duas paginazinhas. Então, o cardzinho e esse daqui eu vou vincar e nada disso vai carimbeiro. O que eu vou passar carimbeira vão ser na, vai ser aqui na estrutura, que eu passei um pouquinho de carimbeira, e nas janelinhas, tá? Então, ó, vou passar aqui tipo um contorninho mesmo, porque eu acho que tem a ver com essa coleção. Então, ó, eu passo tipo assim, ó, só dando uma esfregadinha mesmo com a esponjinha para dar um acabamento. Olha lá. Passo aqui também. Pode ser uma carimbeira marrom, pode ser uma carimbeira argila, cobre. Qualquer tonzinho assim mais puxadinho pro marrom fica bonito. Porque a gente vai usar o craft como tapetinho e então vai ficar bem harmonioso. Passei aqui e aí eu vou passar nas nossas janelinhas. Mas o que que eu vou fazer antes, gente, ó? Eu vou posicionar aqui a minha janela. Vou segurar firme. Então, ó, posiciono certinho o pessoal aqui do Insta. Oi, Daniele! Super beijo, seja bem-vinda. Vou posicionar aqui e eu vou passar a minha lixa para ver se eu tenho que tirar algum excesso. Então, eu venho aqui, ó, e passo a lixinha. Se eu tiver um excessinho, eu posso refilar com a tesoura. Tá vendo que ele fica meio esbranquiçadinho? Ó. Aí eu refilo com a tesourinha antes de passar a carimbeira. Então, ó. Bem pouquinha coisa, gente, porque como a gente riscou, percebe que fica bem certinho, né? É um fiozinho de nada mesmo. E aí, fazendo isso, eu vou vir aqui e vou passar a minha carimbeira. Então, eu passo aqui a minha carimbeirinha. Passo aqui, ó. Se depois precisar dar uma lixada, também retocar a carimbeira, não tem problema. Passo aqui. Só pra dar uma sujadinha. E até no coração eu consigo passar também. Custódio Jane, Marli. Sejam bem-vindas. E aí, deixa eu pegar aqui só um retalhinho. Ó. Que eu vou passar aqui no coração também, ó. Então, eu faço assim. Pego a minha esponjinha. E passo aqui no coração. Certo? Ela faz tipo um sombreadinho também. Quem gosta de desgastar também pode desgastar aqui com estilete. Tipo, sabe quando faz assim, ó? Ó, que dá uma desgastadinha. Como tem a ver, tem moldurinha de janelinha, pode fazer ou com a tesoura ou com aquela ferramenta que faz isso. Também pode fazer que fica bem charmoso. Depois dá só uma carimbadinha aqui. E aqui por dentro, como vai ter movimento, eu também passo. Mas percebam que eu não carrego, tá, gente? Senão fica muito escuro esse contorno. Oi, Ivone! Essa carimbeira aqui, olha, eu ganhei, mas a gente costuma ter aqui na loja a da Toque Cri. A minha da Toque Cri ficou em casa. Mas a da Toque Cri é ótima. Mas tá em falta, Gui? De tarde também perguntaram, Ivone e Neninha. E a gente só tá com a cinza no site. Então, essa carimbeira da Toque que a gente usa, ela ainda não veio nesses pedidos. Só tem, você falou que a cinza e a verde, Gui? Assim, deu. Lá no site só tem a cinza e a verde. Ivone, eu tô fazendo um mini álbum bem fofinho, aqui ó, esse que tá aqui na nossa frente, em formato de janelinha. Ó, então
fiz aqui um manchadinho para dar mais um charme. E aí a gente vai fazer então a montagem. O que que eu vou fazer antes de montar, gente? Os dois cardzinhos a gente vai vincar em 1 centímetro para fazer justamente a abinha do projeto. Então, ó, vou vir aqui. Ó, percebam que ele virou aqui uma janelinha? Então, eu vou vincar em 1 centímetro. Sempre que for vincar com a guilhotina, cuidado para não passar a lâmina ao invés da de vinco, tá? Que também é muito comum acontecer. Quem não tem a guilhotina, o que que eu faço? Só você vincar com um boleador ou com alguma ferramenta que faça esse movimento, tá bom? Tô vendo a Edna aí. Obrigada, meu amor, pelo carinho. A Sônia também. Ah, todos nós amamos mini alvo, né, Ivone? Quem não ama o mini alvo? Fica muito charmosinho, né? A gente manda revelar aquelas fotinhas bem pequenininhas. Bom, então vamos lá. O que eu fiz de diferente aqui na abinha? Eu usei um furador de arredondar. Então, ó, mesmo aqui onde eu vinquei, eu ponho aqui pra arredondar mesmo. Tem outros tipos de furadores e eu acho que ele dá um efeito bem bonitinho, ó, pra fazer isso aqui. E aí a gente faz primeiro o vinco pra não perder esse acabamento aqui de aba, tá bom? E aqui a gente faz a mesma coisa. Só que aí, como eu vou usar assim, eu vou perfurar aqui. E aqui também. Aí, na verdade, nesses, né, cardzinhos, eu só passei a esponjinha pra dar um acabamento, tipo, no contorno mesmo. Então, ó. Oi, Josélia, obrigada pelo carinho. Chegou atrasada, mas chegou numa parte boa. Só pra tirar qualquer fiozinho branco. Vou fazer isso nas duas. Pra ficar fácil de gravar o projeto, gente, tudo que foi apliquezinho que eu recortei lá daquela folha do Antônio, de elementos, eu coloquei com fita banana. Então, tipo, tudo que for aplique, fita banana. Então, eu vou vir aqui, vou colocar a fita banana nesses apliques. Colo aqui. Ó. Um pedacinho aqui já é suficiente. Na borboletinha também. Cadê? Tá aqui. Aí, esse daqui que eu vou colocar por cima, eu vou deixar a ponta mais livre, tá vendo, ó? A pontinha livre. E esse, pra encaixar a foto, eu vou jogar mais pra ponta a minha fita banana. Então, eu ponho mais na ponta e deixo a parte de trás mais livre, justamente para eu conseguir encaixar a foto. Sempre que a gente for decorar um álbum que ainda não tem foto, a gente tem que tomar esse cuidado de pensar como a pessoa vai encaixar a foto ali depois, né? Porque não adianta nada a gente decorar e não deixar o espaço para foto, porque nem todo mundo conhece, né? Sabe como colocar isso, sabe como encaixar facilmente a foto depois. Ah, vem sim, que vai ser um prazer te receber aqui. Custódio Gene. Renata, vai ter kit desse projeto? Vai sim. Aliás, o kit já está disponível lá no nosso site. Como eu já disse, a gente colocou separado, só o mini álbum, só a maleta, ou o mini álbum e a maleta junto, tá bom? Então, aqui já coloquei nesses elementos. E aí a gente vai... Ah, eu vou aproveitar só pra já colocar na máquina fotográfica. Ai, faltou nesse também, hein, Gabriela? Aqui, ó. Na máquina fotográfica, porque ela vai lá na capa. E a borboleta pink também. Essa borboletinha também vai na capa. Essa eu coloquei um pedacinho em uma.
e um pedacinho na outra. E o coração de madeira, que imita madeira, eu colei, então tá tudo certo. Então, meus elementos estão ok. Aí, o que, que a gente vai fazer, então, agora? A gente vai pegar a nossa cola. Então, aí, lembra sempre de pegar a cola da My Memories, certo? Que é própria para o scrapbook, livre de aço. Você vai ter o seu trabalhinho protegido aí por muito e muito tempo. Antes disso, eu vou mostrar pra vocês, antes de começar a colar, gente, porque também depois que a gente colar aqui, a gente vai fazer a colagem da tampinha também. E aí, vou folhear mais uma vez o albinho, mas depois eu prometo postar todas as páginas separadas. Vou mostrar pra vocês que chegaram agora a coleção de detalhes decorativos que a gente vai utilizar, como esse cantinho aqui. Então, o que são esses coraçõezinhos? É a nova coleção assinada por mim de detalhes decorativos que vocês vão encontrar tanto na loja física como lá no site. Onde eu posso usar isso? Em qualquer artesanato, seja de scrapbook, seja de scrap decor. Então, são diversos modelos de coração e diversos tamanhos. Então, ó, muitos modelinhos que vocês podem pintar, que foi o que eu fiz aqui. Aqui eu pintei com a tinta acrílica Pérola, tinta rosa ciclame e aqui o rose gold. E daí vocês podem colocar pedrinha, pérola, pode passar relevo em color, pode envernizar, pode encerar. O MDF aceita qualquer tipo de pintura. Então, muito legal esse novo modelinho. E aí, mais modelos de madeira que você pode pintar. E além dos modelinhos de madeira, você vai ter aí como opção os acrílicos dourados, que estão super em alta, e o gold, que tem aquele aspecto mais rosado. Em todos os modelinhos você encontra, tanto no MDF, como no acrílico dourado e no acrílico gold. Eu abri uma cartelinha desses dois aqui, pra mostrar pra vocês. Ó a bagunça, a pessoa começa super organizada. Olha que lindo o brilho desse aplique. Então, você pode usar em qualquer projeto, né? Perguntaram no Live da Tarde, aonde eu posso usar? Posso usar em qualquer projeto aí pra ornamentar ainda mais, colocar com flores, palavras e tudo isso, certo? Então, tá explicado de onde vem a cartelinha de apliques que a gente vai utilizar em várias paginazinhas. Então, essa cartela menor, ela vem com 6 corações. E aí, eu já usei um lá na maleta e ainda tem mais 5 pra gente usar. E a gente vai usar agora aqui. Vou pegar a minha cartelinha pintadinha, tá aqui. O que a gente vai usar agora aqui é esse aqui, ó, que lindo, parece um galinho. Então, vamos colar agora? Ei, Vinícius, super beijo, obrigada pelo carinho. Pessoal do Insta também aqui, Virgínia, Lucimar, muitos coraçõezinhos, obrigada pelo carinho. Então, vamos lá. O que eu fiz aqui? Sempre que eu fui colar a minha abinha, gente, eu centralizei. Pra gente não perder espaço, porque ó, se eu trago muito pra cá, acaba que depois o formato final do álbum muda. Então, ó, essa parte cabe certinho aqui. Então, eu vou passar cola nessa aba que eu fiz e vou usar a dobradeira. Então, cuidado com o excesso de cola nesse momento, né? Pra não borrar, porque a gente sabe que no scrap a gente fica um pouco limitada pra cola borrar, no caso, né? Então, ó, dobro aqui e dou uma centralizadinha. Confiro aqui a minha bordinha de baixo. Ó. Certo? E aí, venho com a minha dobradeira. Ó lá. Tanto por fora, como por dentro. Pra segurar aqui. O que eu gosto de fazer? E aí, por isso que o kit acompanha as folhas de craft. Eu gosto muito de trabalhar com tapete. O tapetinho que a gente fala que é nada mais é do que essa moldurinha. Aqui, eu fiz, além do craft, do tapete do craft, eu fiz um tapetinho branco. Mas também fica a critério de vocês. E isso também depende muito do tamanho da foto. De repente, só um tapete é suficiente para foto. Então, o que eu faço? Sempre que eu faço um tapete, eu considero meio centímetro ou um centímetro a menos, aliás, a mais que a foto, né? No caso, a menos que
a abinha aqui. Então, peraí que eu vou fazer, pra dar pra entender bem, eu vou fazer junto com vocês. Então, eu vou pegar aqui meu craft. E aí, a gente vai medir aqui e vai fazer a abinha aqui pra vocês verem. Claro que isso é muito de gosto. Tem gente que não se importa de colar foto direto no projeto. É que eu gosto do efeito de moldurinha. Eu acho que fica com um efeito harmonioso, né? Acho que dá uma limpada na decoração que a gente tá fazendo. Oi, Neuza! Boa noite! Seja bem-vinda! Ó, então, aqui a nossa abinha. Vou medir aqui por fora pra vocês entenderem melhor. A nossa aba tem 6,5. 6,5 por 10. Então, eu vou cortar ela 6 por 9,5. Então, ó. Vou cortar primeiro por 9,5 na nossa guilhotina maravilhosa aqui. Então, minha altura era de 10, eu vou cortar com 9,5. E a minha largura era de 6,5, eu vou cortar com 6. Fora que eu acho que quando você vai dar o álbum sem foto, ter uma moldura limita onde a pessoa vai colocar a foto, né? De repente, ela não vai sair colando assim. Então, ó. Fiz 3 aqui e aí qualquer coisa depois eu pego pra fazer pros maiores. E aí também eu vou seguir o padrãozinho arredondado aqui. Ou se você utilizar outro furador de cantinho, você pode manter esse padrão nas moldurinhas. Então, é uma dica, essa ideia do tapetinho. Eu gosto de usar. Então, fiz aqui, aí eu venho com também, ó. Eu brinco com as minhas alunas que é colinha escolar, assim, ó. Padrão escolar, só em volta, pouquinho pra não borrar. Porque a cola que é própria, não precisa ser passada em quantidade. Ó, e aí eu venho e centralizo na moldura, ó. Então, tá vendo que fica milímetros, milímetros pra lá, milímetros pra cá. E aqui também eu já deixo, faço outro detalhe pra colocar a foto. Aqui eu posso até dar uma entrada na minha aba, porque ela já vai acompanhar o arredondadinho, ó. Então, aí já fica certo de que é aqui pra colocar as fotinhos. E aí eu posso incrementar em volta disso. Olha lá. Aqui. Olha lá. Bem coladinho. E aí eu posso ou fazer mais bordinhas, como eu fiz ali na branca, ou não. Então, fiz isso, venho com a minha decoração. Venho lá com a minha florzinha, ó, minha borboletinha, que eu vou colocar aqui. E aí, também só colar, né, gente? Lembra que o tênis, o que eu não coloquei a pontinha, é o que vai aqui. Ó. E o que eu deixei essa parte sem, é o que vai lá dentro. Deixei, tipo, aqui, mais ou menos, ó. No limite aqui do ilhós. Ó lá. Venho com a minha cola. De tarde eu mostrei pra vocês como eu passo cola em aplique. Eu aplico aqui. É, né, já que é muito gostoso de montar. Bom, você passa horas montando. Aí você pensa, ah, acho que vou colocar mais uma coisinha. Ah, acho que vou colocar mais uma florzinha. Vou colocar uma pérolazinha. Tiro bem o excesso, ó. E aí eu posiciono. Pra que isso? Pra realmente não ficar com excesso de cola. Porque a limpeza no trabalho de scrap é muito importante, né? Pra gente não ver bordas ali de cola, borrado de cola. Então, ó, gente, rapidamente eu faço ali uma decoração. Porque assim, como a coleção é rica em detalhes, o pouco que eu uso, eu consigo decorar e consigo manter ali o coordenado da coleção, né? Então, ó. Ponho duas fotinhos aqui, a minha, se eu tiver uma foto aqui, ó, ela encaixa tranquilamente pra pessoa ver. E aí,
Essa primeira a gente já deixou prontinha. Vamos para essa daqui, que tem a interação da janelinha? Vamos! Então, o que que eu fiz nessa? Essa janelinha, eu colei essa parte aqui, para ela ficar exatamente assim, ó. Então, eu colei uma aba, vamos dizer. Então, eu vou vir aqui e vou fazer isso. Vou passar aqui a cola. Ai, meu Deus! Um exagero em pessoa aqui. Então, só na aba, eu vim aqui, ó. Fiz isso. É um álbum, Lourdes, isso mesmo. Obrigada pelo carinho, viu? Seja bem-vinda. É um álbum, sim, em formato de janelinha e está sendo produzido com a coleção do Antônio Barbosa, que chama-se Encanto de Flores, lançada agora, dia 4 de janeiro. Então, já é um sucesso. Ó, faço aqui a bordinha pra vir cá bem. Então, olha só, eu ganho mais espaço, né? Além de colocar a foto aqui na aba, eu ainda ganho mais esses dois espaços aqui, ó. Então, o que que eu faço depois que eu colo, gente? Porque não adianta, às vezes fica um cantinho. Eu venho de novo com a minha lixa e, ó, e refilo, se precisar. Com a lixa agora, ó. Gui, põe pra cá a câmera pra eu apoiar, porque é ruim de fazer assim. Então, eu vou apoiar aqui na borda do meu balcão. Se eu precisar fazer isso, sem medo, tá, gente? Vem com a lixa, porque eu já prendi ali de um lado, né? Então, talvez só precise retocar a carimbeira mesmo, nesse caso. Isso mesmo, ó. Só a carimbeirinha. E aí já fica ótimo. Aí, depois que eu prendi, então, aqui, que eu me certifiquei que aqui tá fazendo a dobrinha perfeita, aqui também, eu vou vir com essa daqui, com aquela abinha que eu fiz, e vou centralizar aqui. Então, é uma maneira de eu crescer meu álbum. Então, eu vou criando abinhas e interagindo. Normalmente, as pessoas amam, né? Obrigada, Edna. Obrigada pelo carinho. Decoração tudo de bom, amo. Raida, que bom que vocês estão gostando. Super beijo, Lourdes. Obrigada pelo carinho. E aí a gente vai criando abinhas, bolsinhos, envelopinhos, tudo isso que vai dando mais charme pro nosso trabalho. Então, ó, novamente dou aquela centralizada. E aí eu passo aqui. A dobradeira, dobradeirinha aqui. E aqui eu vou fazer mais um lugar pra foto. Não vou tampar essa abinha porque tem a mensagem ali, né? Então, vou fazer só ali a minha fotinho aqui. Então, eu venho aqui, ó. E vou passando aqui. Sempre pouquinha cola. Aqui sobrou uma fotinho pequenininha, ó, e eu acabei colocando como um porta-retrato. Fiz um tapetinho e coloquei ela. Mas também poderia ter decorado também de outra maneira, né? Ó, quem não tem essa fotinho mini. Então, ó, bem simples. Venho e vou colocar um envelope aqui. Cuidando para que nada atrapalhe o movimento que a gente está criando. E aqui, ó, o rasgadinho de papel com cadeadinho, eu deixei aqui tipo surpresinha para quando a gente abrir aqui. Então, ó, fica só aqui aquele detalhezinho aparecendo, né? E aqui, ó, fotinho, fotinho. E aí a gente vai colar o tapete aqui para esse lado aqui. Adoro abinhas e bolsinhos. É, todo mundo gosta, né, Regina? Fica tão bonito. Zilda, boa noite. Seja bem-vinda.
Aqui a gente tem, gente, a opção de cortar um bolsinho maior. Então, ó, se eu não me engano, é 8 por 8,5. Ó, isso mesmo. 8 de largura por 8,5 de altura, que não vai pegar o ovalado aqui. Então, a gente vou pegar agora o craft e vou cortar. Claro que também, como eu falei, os tapetinhos é legal vocês fazerem mais de acordo com as fotinhas também, né? De repente, pro tamanho da foto que for revelada. Então, 8 por 8,5 por 8,5 de novo. E aí a gente também vai arredondar. Também vai arredondar aqui os cantinhos, certo? Pessoal, já tá animado aí, já tá com tudo anotado para tentar ligar aqui. Daqui a pouco o Gui já vai disponibilizar o trecho, hein? Assim que eu terminar a nossa capa, de fazer a decoração da nossa capa, o Gui já vai disponibilizar o trecho que tá faltando. E aí ele vai disponibilizar o número para vocês ligarem. E a primeira pessoa que ligar vai ganhar uma caixinha ali recheada de produtos. Já deixei aqui do meu ladinho que eu vou mostrar pra vocês, hein? Quero só ver que vai ser o primeiro. Ah, Jaque, obrigada. É verdade, inspirada na Páscoa. Tá tão calor, né, gente? Que a gente só quer usar vestido mesmo. Ai, meu Deus. Não consegui. Vou ligar a cola quente pra colar as flores, tá? Ainda assim, depois eu quero mostrar como eu colei essa última aqui. Sim, Thaís, é ótima pergunta que você me fez. O que que eu faço quando eu quero fotos menores? Eu vou, já falei isso em outras lives, mas acho sempre bom reformular, é sempre bom repetir. Eu faço uma colagem, não é colagem, uma montagem no PicCollege, naquele aplicativo, aquela parte é bem simples mesmo, a parte que é gratuita, né, você não precisa pagar para isso. Baixa o aplicativo, faça a montagem e aí eu peço para revelar, porque eu gosto da revelação fosca, eu peço para revelar do jeito que tá, 10 por 15. E aí assim eu recorto. Então é bem legal porque você não, às vezes quando você manda na medida que você precisa, fica muito caro. Tá bom? Vânia, boa noite, seja bem-vinda. Ah, Elisete, deixa eu te explicar. Essa ligação é o seguinte, todo final de mês agora, então a gente pede para compartilhar, mas a gente não faz mais sorteio durante as lives, então a gente vai cada semana falando um trecho de uma frase em todas as lives, e aí as pessoas anotam e na última live do mês elas ligam com a frase inteira. Então, a primeira pessoa que conseguir ligar no telefone que a gente for disponibilizar, isso tudo pelo Facebook, que a gente consegue colocar a tarjinha lá, tá, gente? Então, a primeira pessoa que ligar vai ganhar essa cesta, na verdade, essa caixa premiada, tá certo? Então, tem que ter lá suas anotaçõezinhas. Mas semana que vem, se você não anotou dessa vez, semana que vem começa outra caixinha premiada. Então, ó, gente, vamos colocar aqui. Deixa eu ver. Aqui, e esse aqui talvez eu tenha que dar uma puxadinha, porque eu acho que eu me excedi aqui, ó, só um pouquinho. Então vamos lá. Pouca cola. Então mais um espacinho. E aqui mais um espacinho. Tá certo? Eu gosto de deixar alinhadinho. Então eu deixo mais ou menos não, né? Eu deixo na mesma altura aqui essas moldurinhas. Olá, Craft Sum, boa noite. Chegou numa hora ótima. Não, Elisete, essa promoção só é válida para as lives das 19 horas. Então, na verdade, foi na live, em todas as lives das 19 horas. Me embanei toda. Então foram três lives ao total, né, Gui? Você sabe as datas aí? É, as três últimas quintas desde que começou. Oi? 14, 21 e 28. Isso, 14, 21 e 28. Então essa promoção sempre é válida nessa live das 19 horas. Então, ó,
colei aqui, certo? E aí já fiz mais dois espacinhos. Gui, volta pra essa câmera. Mais dois espacinhos pra foto aqui, tá bom? Tá bom, Zilda, pode deixar, não vou esquecer. Prometo que eu vou separar tudo que tem aqui. Ah, Mônica, super beijo. Obrigada pelo carinho. Então, aqui, gente, é isso. Segmento nas outras páginas. Eu vou só mostrar que eu fiz uma coisa de diferente. E aí a gente vai pra capinha, tá? Ó, então aqui também fiz a mesma coisa. A abinha, coloquei lá, ó, os dois crafts. Coloquei o coração de aplique, máquina de aplique e aqui o candelabro. E essa, ao invés de eu colar só essa partezinha, foi o que eu fiz de diferente. Eu colei ela inteira. E aí ficou duas abinhas aqui. Foi a única coisa que eu fiz diferente. O resto eu fiz a mesma coisa. Abinha, tá vendo? Coloquei coração e aqui. E essa eu fiz exatamente igual a primeira. Abinha, coração, colei só a lateralzinha, ó, e fiz aqui dois espaços iguais às que a gente acabou de fazer. Mas eu prometo postar a foto dele separado para quem quiser, tá bom? Fiquem tranquilas que a gente posta a fotinho aí pra vocês. Dá pra fazer até um videozinho, né? É que na foto a gente fica mais parado, é mais fácil da gente, como que fala? Achar as coisas, né? Então, sem segredo, só lembrar de que tudo que foi aplique de papel foi colado com fita banana pra gente dar um volume e trabalhar com as camadas. Madeira não, a gente colou com cola. E só. E aí vocês podem incrementar ainda mais. Colocar aí a criatividade de vocês no projetinho, tá certo? Então vamos pra nossa capa? Acho que a nossa cola quente já tá ali quente, quente, quente. Vou pegar aqui o... Vou pegar aqui meu coração, que eu usei. Esse daqui, facetadinho. Eu usei também umas pedrinhas. Eu vou colocar umas pedrinhas aqui. Usei as flores. Ah, e falta um recorte do coração que eu usei também aqui. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Esse daqui, ó, de madeira também eu usei. Obrigada, Célia. Obrigada pelo carinho. Pode assistir depois? Sim, pode assistir depois. Todas as nossas lives ficam salvas, tanto no IGTV, né, pelo Instagram, como no Facebook, como no YouTube. Pode assistir depois, sim, tá bom, meu bem? Aqui eu vou usar as folhinhas, a rosa, a minha suculenta favorita e essa minha coralzinha aqui. Então, cartela de flores, Bali, Indonésia, feitas pela Márcia Alexandre, assinadas por mim. Uma coleção que eu amo, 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 amo. E aí, a gente vai passar a carimbeirinha também. Deixa eu pegar aquele pedacinho de papel que eu tava usando. Acho que dá pra usar aqui, ó. Porque aí a gente dá uma sujadinha nas folhinhas. Isso não fez pra bagunceira. O pessoal do Instagram vê toda essa bagunça. Só pra dar uma sujadinha nessa. Com cuidado pra não rasgar, só pra dar uma sujadinha. Olá, Angélica! Super beijo, seja bem-vinda! Vai poder sim, vai poder fazer, adquirir esse projeto no Ateliê de Coisas, com certeza. Então, antes de colar nosso coração, eu vou colocar as pedrinhas. Eu coloquei uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, eu vou tirar aqui as pedrinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou colocar um pinguinho de cola. Aqui, então, um pinguinho só já é suficiente aqui. E eu vou já encaixar aqui as pedrinhas. Eu tô usando esse strass, mas pode ser quem tiver perolazinha também, pode ser a perolazinha.
Também fica bonito com essa coleção. Essa coleção pérola e renda vai super bem. Dez a zero para a pedrinha. Só mais uma. E a última aqui no cantinho. Então, aí pode fazer do jeitinho que vocês gostarem, tá? Então, a primeira coisa que eu colei aqui foi o coração. E aí, como tem o fundo aqui da que é vazado da janela, eu fui colocando assim, ó, tipo na gradinha, eu fui fazendo assim, tá bom? Tipo, colando pra não... colocando aqui. Porque às vezes a gente cola no elemento e aí acaba aparecendo lá atrás. Então, eu coloquei aqui o primeiro coração com cola. Aí, vou posicionar aqui a folhinha. Vamos lá. Aí, cola quente aqui um pouquinho. Para prender aqui. E eu vou colar da suculenta para cima. Pra gente não perder espaço aqui de... E no fim as coisas não caberem, né? Que a gente vai se empolgando. Só que aqui, ó, quando eu já começo a ficar próximo na lateral, eu já ponho cola na janela. Pra cola não exceder aqui na... Lá no vazado. Aqui um pouquinho de cola pra gente colar essa florzinha aqui. E aí vocês vão encaixando mesmo as coisinhas, tá, gente? A ideia é ficar tudo bem juntinho mesmo. Aí a gente cola aqui a máquina. E claro, também vocês podem mudar e colar o que faz sentido pra vocês, né? Eu sempre acho que o projeto tem que fazer sentido pra quem vai utilizar. Vamos lá, tirando novamente o excesso da cola, para não sujar meu trabalho, e vou encaixar meu coração aqui, ó, um pouquinho atrás da máquina. Acho que eu vou dar mais uma caprichadinha aqui nessa florzinha. Dá uma encaixada. E aí, por último, só a nossa borboletinha. Que eu... Deixa eu ver se eu tenho uma pinça aqui. Tem. Ah, não. Tem uma de precisão aqui. O que eu fiz com ela? Eu pincei ela aqui no meio, ó. E amassei para um lado e amassei para o outro. Então, fiz bem assim, ó. Pessoal do Insta que tá vendo. Oi, Magda. Nós somos de São Paulo. A loja fica em Santo André, né? Mas nós somos de São Paulo. Obrigada, Jussara, pelo carinho, meu amor. Super beijo. E aí, gente, dei essa forçada, o que que eu vou fazer? Aí eu vou passar cola nessa parte. Pra colar essa parte aqui encaixadinha. Ó. E a fita banana só vai servir pra dar um relevo mesmo nas asinhas. Pra elas não caírem com o tempo, tá? Então, eu passei ali a cola e coloquei a fita banana pra dar essa alturinha. Então, ó, facilmente eu monto aqui um arranjo. Deixa eu tirar esses fios de cola quente. Mas vocês podem aí também incrementar com mais coisas também. Quem gosta de colocar um monte de coisa, pode colocar, tá certo? Então, gente... Por hora, eu acho que é isso, hein, nosso projeto. Quero só mostrar um detalhezinho especial que eu fiz aqui, que eu não sei se depois na foto vai dar pra ver. Ó, eu vazei o cadeado de papel e encaixei aqui na janelinha. Só colei uma pontinha dele, ó.
Tá vendo? Então fez um detalhezinho aqui a mais pra vocês. Mas aí eu prometo postar página a página pra vocês se inspirarem nessas ideias de decoração. E aí, por fim, depois da página montada, eu coloquei a argola. Claro, quem quiser colocar miçanga, pedrinha, fitinha, pode colocar também, que vai incrementar super mais o albinho de vocês. Tá certo? Então, gente, vamos para nossa ligação premiada? Quem tá agora aí no Facebook, que acompanhou nossas 3 lives, certo? Que anotou os trechos, não tenham vergonha, liguem sim. Vale a pena para vocês ganharem essa caixinha. Que eu, antes do que colocar, eu vou mostrar o que tem nessa caixinha. Vamos lá. Olha só. Além da caixa, que já é uma caixa de MDF super maravilhosa aqui, a gente vai ter rolinho de espuma, tintas acrílicas em cores que a gente sempre usa aqui em lives. Vamos ter cantoneiras de 3 tamanhos. Vamos ter fio de cabelo personalizado com palavrinha, super fofa. Vamos ter shake, reguinhas de shake. Vamos ter lançamento de detalhes decorativos, opa slim paper e opa stencil. Vamos ter cardzinhos decorativos, apliques de madeira também, olha que graça, para vocês incrementarem aí o artesanato de vocês. E cartela de flores, agora com uma novidade, que ela já vem queimadinha aqui, gente, nem precisa mais passar carimbeira nas cartelas de flores decorativas, porque ela já vem com esse acabamento perfeito. Então, ó, super presentão para quem anotou os 2 trechos e agora vai anotar esse último trecho e ligar aqui e falar comigo ao vivo, aquela emoção toda. Então, vou só tomar um pouquinho de água aqui, que eu falei horrores aqui. E o Gui já vai colocar, então, aí. Você fez essa cara aí? Tá entendendo? Então, vamos lá. Terceiro trecho da frase. Pra quem tinha os 2 primeiros, é a hora, gente. É a hora. Acho que deu pra anotar, hein? Obrigada pelo carinho, Vina. Obrigada mesmo, meu amor. E agora, qual é o celular que vai ligar aqui? Qual é? É o do pessoal aqui? Do Instagram? Tá bom. O pessoal do Instagram vai super acompanhar. Mas lembre-se que essa promoção é válida no Facebook, que é onde a gente consegue colocar a tardezinha, tá bom, meu bem? Meus bens, que estão assistindo. Então, vamos lá. Tô aqui. O Gui vai colocar. Chegou atrasada, mas chegou já chegando e já vai ver a emoção. Ai, meu Deus. Já tá valendo, Gui? Já tá valendo, meu Deus? Se você não me fala. Ai, meu Deus, tá tocando. Se não for aqui, me cobrando. Aqui, preciso do Viva Voz. Alô? A Gabi, quem é? Tá no Viva Voz. Oi, é a Gabi. Alô, quem tá falando? Oi, meu amor! Eu não tô acreditando! Você... Ah, deixa, peraí, que eu... Ah, aqui, acho que eu vou conseguir, hein? Agora tá no alto-falante, deixa eu ver. Oi! Conseguiu! Consegui! Nossa, a outra vez, a passada... Nossa, eu nem perdi tanto quando fui ver, você tinha uma pessoa que tava ligando. Mas agora também tá tocando várias aqui, eu tenho que até me conter aqui pra não clicar nada errado. Que feliz! Vai ligar rapidinho, porque eu vou ganhar hoje. Ah, que delícia. E ganhou mesmo. Você tem a frase? Tenho. Então me fala. Tá. E em 2021, seu sonho se realiza. Aê! Ah,
tô muito feliz que você conseguiu. Gosto muito quando a gente consegue proporcionar para vocês esse presente em agradecimento a todo o carinho que vocês disponibilizam todas as quintas-feiras pra gente, viu? Então tá bom, eu que agradeço, porque eu amo seus trabalhos. Nossa, eu tava aqui com o celular e a televisão ligada. Ah, que delícia! Eu espero de coração que você consiga criar muitos projetos lindos com todos esses produtos, viu? Eu também agradeço a você. Um super beijo. Você é muito Ah, obrigada, são seus olhos. Obrigada pelo carinho, viu, meu bem? A Camis vai estar aí disponível, aí é só entrar em contato com ela que a gente vê a melhor forma de te enviar aí para Curitiba, tá bom? Ah, beleza. Isso, pode falar com ela no WhatsApp, tá bom? Tá ok, então muito Super obrigada. Beijo, meu amor, fica com Deus. Deus Amém, tchau, tchau. Tchau. E, então, mais uma sorteada, mas quem não ganhou não fica triste, semana que vem a gente começa com outra campanha, e aí serão mais quatro... Oi? Quem foi? A Tânia Filippini, que foi a primeira que conseguiu ligar, e tava baixinho o celular... Mas a gente vai postar depois pra vocês. Espero que ela faça muito bom uso de todos esses produtos e tenho certeza que ela vai fazer. Muito obrigada pra quem concorreu, pra quem anotou. Semana que vem a gente volta com mais frases, mais trechinhos de frases pra vocês concorrerem, certo? Obrigada pela live das 14 horas e por hoje. Super beijo e até mais. Tchau, tchau.